Esse foi o canto da espécie Critaga chatolaema ou canário de coleira preta, uma espécie de canário residente na Etiópia. Possui em torno de 11 centímetros de comprimento e sua alimentação consiste à base de insetos e sementes. O canário de coleira preta é uma espécie que se encontra vulnerável, correndo risco de extinção por perda de habitat. Até a próxima. Tchau, tchau.